Quando o ser humano está com a razão, Deus é o seu advogado. Ninguém vence o ser humano quando ele tem razão. Quem tem razão, forte ou fraco, vence sempre. And more, much more than this, I did it my... Em Brasília, 6h30. Boa noite. Começa agora a segunda edição do telejornal A Voz do Senado. Hoje, sexta-feira, 19 de abril de 2019. Lembra a todos que a participação de vocês é muito importante para a gente. Comente sempre no facebook.com/CajuruGoiás. O senador Cajuru protocola no STF pedido de habeas corpus contra o ato de censura à revista Cruzoé e ao site O Antagonista. Ele cita Rui Barbosa para condenar a, entre aspas, ditadura do judiciário e alerta, se não aprovar a CPI da toga, o Senado vai ocupar um papel subalterno. Entrei, meus únicos patrões da pátria amada, ingressando com uma ação de habeas corpus para garantir a liberdade dos responsáveis pelo site O Antagonista e a revista Cruzoé, para o trancamento do inquérito contra os responsáveis pela matéria O Amigo do Meu Pai, e, sobretudo, para a garantia da liberdade de imprensa pelo direito à informação e opinião. Rui Barbosa dizia que a pior ditadura é a ditadura do poder judiciário, pois contra ela não há a quem recorrer. Absolutamente inaceitável é que, em tempos atuais de solidez das instituições democráticas, membros da mais alta corte do país se utilizem de suas próprias decisões, não para manter honorabilidade e a segurança do Supremo Tribunal Federal, como disse a decisão, mas para manter o verniz, ou, como diz o adágio popular, por fora, bela viola, por dentro, pão bolorento. Jorge Vertem, que foi representante da Unesco no Brasil no período compreendido em 96 a 2005, declarou que o conceito clássico de democracia pressupõe três poderes: executivo, legislativo e judiciário, três poderes, equilibrados e exercendo mútuo controle em benefício do conjunto da sociedade, a imprensa ou, para sermos mais genéricos, os meios de comunicação. Formam eles hoje uma parte indissolúvel do sistema democrático moderno. Não há como conceber democracia sem uma imprensa livre e vigorosa. A imprensa é um dos canais por meio dos quais a sociedade civil se manifesta, emite opiniões, troca informações, vigia, denuncia e cobra dos três poderes, e poderes clássicos. O perfeito funcionamento daquilo que entendemos como democracia. No argumento de defender as instituições democráticas, ao censurar o site O Antagonista e a revista Cruzoé, o Supremo Tribunal Federal, na pessoa de seu presidente e do seu integrante Alexandre de Moraes, fez justamente o contrário: fragilizou a democracia e vilipendiou os direitos constitucionais mais caros ao povo brasileiro. Espero sinceramente que o plenário do Supremo Tribunal Federal entenda que o interesse público sempre deve estar um degrau acima dos direitos individuais. Essa foi a minha ação e, quem quiser acompanhá-la, agradeço. O site e jornal digital Antagonista
trouxe uma entrevista do vice-presidente da República, general Hamilton Mourão. Pontos rápidos. Aspas, disse o vice-presidente. Não tenho dúvida de que é censura, mas vai além da censura. E concluiu magistralmente. O camarada está sendo tudo, no caso, o ministro Alexandre Moraes. O camarada está sendo tudo. Ele é julgador e investigador. Para mim, a melhor definição de todas até agora. Diante de Rui Barbosa, neste plenário do cenário federal, não há como lembrar quando ele dizia que a liberdade não é um luxo dos tempos de bonança, é sobretudo o maior elemento de estabilidade das instituições. Também não há como recordar que a justiça pode irritar porque é precária. A verdade não se impacienta porque ela é eterna. A injustiça, por ínfima que seja a criatura vitimada, revolta-me, transmuda-me, incendeia-me, roubando-me a tranquilidade e a estima pela vida. Por fim, quero pedir a permissão, pois quem não luta pelos seus direitos não é digno deles, para que, senhor presidente, eu que não troco a justiça pela soberba, eu que não deixo o direito pela força, eu não esqueço a fraternidade pela tolerância, eu não substituo a fé pela superstição e nem a realidade pelo ídolo, quero aqui concluir No Caminho com Mayakovsky, o poema amaldiçoado de Eduardo Alves da Costa Brasileiro, que encaixa como luva, senhoras e senhores, neste momento em que o Supremo Tribunal Federal manda e desmanda no país onde quer. Em 1964, os versos do brasileiro Eduardo Alves da Costa foram atribuídos ao poeta russo Vladimir Mayakovsky. Depois do golpe militar no Brasil, o poema No Caminho com Mayakovsky passou a ser, anos seguintes, o autor do poema, na verdade, um brasileiro fluminense, Eduardo Alves da Costa. Pouca gente acreditou nisso. Muitos preferiram acreditar que Costa não passava do tal tradutor comunista. A versão parecia mais bonita que o fato, e o poema, afinal, soava bom demais para ser brasileiro. Tolice. Foi assim que Costa virou Mayakovsky. E aí vai. E analisem se cabem essas palavras ou não ao momento. Assim como a criança humildemente afaga a imagem do herói, assim me aproximo de ti, Mayakovsky. Não importa o que me possa acontecer por andar ombro a ombro com um poeta soviético. Lendo teus versos, aprendi a ter coragem. Tu sabes, conheces melhor do que eu a velha história. Na primeira noite, eles se aproximam e roubam uma flor do nosso jardim. E não dizemos nada. Na segunda noite, já não se escondem. Pisam as flores, matam nosso cão e não dizemos nada. Até que um dia, o mais frágil deles entra sozinho em nossa casa, rouba-nos a luz e, conhecendo o nosso medo, arranca-nos a voz da garganta. E já não podemos dizer nada, nada. Nos dias que correm, a ninguém é dado repousar a cabeça alheia ao terror. Os humildes baixam a serviço. E nós, que não temos pacto algum com os senhores do mundo, por temor nos calamos. Fecho. No silêncio de meu quarto, a ousadia me afogueia as faces e eu fantasio um levante. Mas amanhã, diante do juiz,
Talvez meus lábios calem a verdade, como um foco de germes capaz de me destruir. Se não houver a CPI da toga e o julgamento do pedido do impeachment do ministro Gilmar Mendes, não tenho nenhuma dúvida. Vamos transformar este Senado Federal em um poder subalterno. E desta feita, oficialmente, será um poder subalterno. Agradecidíssimo. Agora, 6h42, essa edição está chegando ao fim. Comente à vontade no facebook.com/CajuruGoiás, YouTube Cajuru Oficial, no Twitter, @SenadorCajuru e Instagram, Senador Cajuru. Ou então ligue para a gente no DDD 61-3303-2844. A sua opinião é muito importante para que o Senador Cajuru faça um mandato histórico. Aproveito para agradecer a Roberto Barros, de Jundiaí, São Paulo, que entrou em contato com o nosso gabinete para elogiar o trabalho do senador. A Voz do Senado volta na segunda-feira, às 14h, com Diana Lins e Jorge Cajuru. Uma boa noite e um ótimo final de semana. Agradecidíssima. Thank you.